Saí, cheguei na baixa, tava nem a panela de barro e de colher de pau. Chegou, a gente foi o primeiro angoleiro a subir em um ringue e ganhar. Fala galera do Museu da Capoeira, olha aí, ó. Praticando capoeira, ano 1, revista número 12. Mestre Marcelo Caveirinha. Pra quem não sabe, o mestre Marcelo Caveirinha foi quem fez o modelo do Ed Gordo, né, desse personagem. Estamos aqui com o mestre. Mestre, conta aí, mestre, aqui um pouquinho aqui. A gente começando aqui pela capa. Uhum. Como é que foi feito o convite para fazer? Como é que apareceu isso? Essa oportunidade de fazer esse, uhum, esse personagem. Então, Marco Antônio, o que aconteceu foi o seguinte. Eu fiz um encontro de capoeira lá na Califórnia e convidei todos os capoeiristas, né, do país todo lá, né? E no começo desse encontro me apareceu um rapazinho lá, um japonês, e falou para mim que ele queria fazer umas aulas, mas ele não era capoeirista nem nada, ele só queria experimentar. Ou seja, ele estava vendo a capoeira pela primeira vez e ele queria ver o que era aquilo, né? Eu falei, tudo bem. Ele participou lá do evento. Quando terminou o evento, ele veio falar comigo. Ele falou assim, olha, eu trabalho com uma companhia de videogames, eu gostei muito da capoeira, eu vou sugerir para a companhia para colocar a capoeira como uma das lutas nos videogames que eles fazem, que era o Tekken. Né? Já existiam outros dois Tekkens, né? Que é de vídeos de luta, o Tekken 1 e o Tekken 2. Ele falou, você está interessado em fazer? Eu falei, sim, lógico, como não? Né? Pode ser mais uma coisa para a capoeira utilizar como um veículo de divulgação. Né? Então, eu falei, tudo bem. Aí passou um tempo, ele... Eu esqueci, nem achei que ele ia ligar mais, nem nada. De repente, um dia, tocou meu telefone e era esse rapaz. Esse rapaz falando que ele queria... que ele tinha conversado com a companhia dele e que ele queria saber se eu estava interessado ainda. Eu falei, sim. Aí ele me pôs em contato com a companhia e eles realmente me chamaram, falaram assim, olha, a gente vai levar você para o Japão, se você quiser ir, vai ser a semana que vem. Eu estava meio despreparado assim, falei, nossa, mas... Aí não, tudo bem, a gente vê o seu visto, faz tudo e tal. Eu falei, então, tudo bem, vamos nessa, né? Aí eu fui, me levaram lá para o Japão, né? Colocaram lá na roupa com sensores, tá vendo aqui, ó, né? Os sensores. Então foi um projeto muito gostoso, porque a equipe que estava trabalhando também, fazendo a filmagem, né, para capturar os movimentos, eles nunca tinham visto capoeira antes, né? Então eles ficaram muito assim, impressionados, acharam muito interessante. Inclusive, cada movimento que você vê no videogame, ele foi repetido várias vezes, né? E depois de eu repetir vários movimentos, eles mesmos começaram a sugerir, ó, dá para você combinar esse movimento com aquele outro movimento? Eu falei, dá, lógico que dá. Porque no começo foi só uma filmagem feita de movimentos individuais da capoeira, né? Os golpes individuais. Mas depois a gente começou a fazer as combinações. Entendeu? E é lógico, na capoeira a gente sempre tem combinações. O jogo de capoeira, ele é uma sequência de combinações, né? Mas eu estava sozinho, eu não tinha outro capoeirista para me mostrar para eles como que era a capoeira, entendeu? E aí a gente começou a fazer combinações, isso, aquilo, outro, e fomos desenvolvendo essa parte, né? Foi muito legal, foi bem exigente também, porque eu passava o dia inteiro filmando, começava de manhã cedo. Quanto tempo levou, mestre? Olha, o projeto todo foi mais ou menos uma semana, né? E tiveram várias etapas do projeto, né? Mas as filmagens começavam 8 horas da manhã, tinha um intervalo só de 1 hora e terminava 6 horas da tarde. Então, assim, foi intenso. E o mestre teve que repetir o mesmo movimento várias vezes. Várias vezes. Cada movimento que você vê ali... Porque era assim, é incrível. Não é todo o movimento que você faz que eles conseguem capturar com perfeição.
Então eles têm que repetir o mesmo movimento várias vezes, porque se não der para utilizar um, eles utilizam o outro, entendeu? E aí, depois que terminou toda a parte da filmagem de movimentação, aí nós nos encontramos em outros dias, né? E eles começaram a fazer várias perguntas para mim, né? Perguntas como, por exemplo, sobre o personagem, sobre a capoeira, coisas. E eu aproveitei, Marco Antônio, e comecei a falar para eles as coisas que tinham a ver com os rituais, os fundamentos da capoeira, né? E eles começaram a me perguntar como que poderia ser esse personagem e tudo mais. Então eu falei assim, olha, normalmente um personagem que pode representar bem a capoeira é se ele for um negro, né? Aí comecei a falar para eles as coisas que são coisas assim mínimas, mas elas são da tradição, né? Por exemplo, o capoeirista na época da escravidão usava um brinco do lado esquerdo, né? Ele tem uma faixa na mão. Você pode ver que ele dá no braço aqui no braço direito. Ele tem uma faixinha que isso aqui representava assim aquela fitinha do Nosso Senhor do Bonfim, né? Ele tem também em outras versões, nessa versão ele não tem, mas em outras versões ele tem um negócio no pescoço que significa um patuá, que era a proteção do capoeirista, entendeu? Ele quando ele faz a luta, ele dá um salve, você vê que tem uma certa hora que ele dá Quando ele ganha, um né? aceno assim, então isso aí é um salve que ele dá, né? Ele fala até meio com uma coisa assim, com a voz meio robotizada. Quando ele ganha a luta, ele dá um iê, porque iê é o final, né? No final da capoeira a gente dá iê, né? Então ele dá, você vê que quando ele luta e ele ganha do adversário, ele dá um iê, uma coisa meio robotizada. Mas tudo isso foi feito intencionalmente para que houvesse no futuro, né, uma outra maneira de quem entende de capoeira poder estudar e aprender um pouquinho mais esses e perceber que foram introduzidos esses rituais. Ô, mestre, em que ano foi esse projeto do É, técnico? esse foi em 96, 1996. 1996. Depois o mestre notou se houve update na movimentação dele nos jogos até hoje? Então, o que aconteceu foi o seguinte: eles não utilizaram logo de cara toda a filmagem que foi feita, né? Eles utilizaram uma parte e depois eles foram lançando outras versões do jogo, né? Teve o Tekken 4, depois o Tekken 5, aí veio um outro Tekken que eles chamaram de Tekken Tag, né? TAG. O Tekken 6. E aí, nas outras versões, eles foram lançando outras movimentações que eles não tinham lançado na primeira Mas da versão mesma filmagem. da mesma filmagem. Ou seja, sempre o mestre. Sempre os mesmos movimentos. Inclusive, os outros personagens que tem também, que é o Tiger Jackson, que você vê esse aqui, ó, é um outro capoeirista, né? É o Tiger Jackson, né? Isso aqui. E tem também uma outra mulher, que é a Christy Monteiro. Né? E ela também são todos os movimentos, os meus movimentos. E também tem uma versão do jogo, tem uma árvorezinha que joga capoeira também. Não sei se você já viu. Já, já vi, já vi. Eles me falaram isso no dia, quando eles fizeram a filmagem, nós não garantimos que isso vai ser nenhum capoeirista. Eles falaram, pode ser que isso seja um monstro, pode ser que seja um animal. Eles me fizeram assinar um contrato dizendo que eu tinha que concordar com isso tudo, que eles podiam fazer o que eles quisessem com essa informação que eles, né, filmaram. Eu falei, tudo bem, né? Aquela sequência de virou de frente armada, o mortal, o mestre meteu essa parada toda ali. Sim, rapaz, eu soltava também. Só tava Já tive meus dias de ouro também. Entendeu? Então, assim, foi um projeto muito gostoso, né? Aí eles me fizeram fazer uma lista dos nomes dos movimentos. Eu fiz uma lista com toda a nomenclatura. Então, em japonês, a versão que sai em japonês do jogo, os nomes são os nomes mesmo, né? Armada, queixada, miolo de compasso, rasteira, martelo, sai os nomes. Na versão em inglês, os americanos inventaram um nome para as coisas, Entendi. né? Mas na versão em japonês, não. Até Está hoje em português. tá o nome correto em português, tá? E eles me pediram também sugestões para o nome do capoeirista, né? E eu dei várias sugestões, e uma das minhas sugestões favoritas que eu sempre falo é que eu queria que o nome dele fosse Tony Bamba, né? Então eu dei Tony Bamba, eu
falei Joe Faísca, por isso porque que ele... nome inglês e... que eles queriam um nome que fosse uma parte do nome em inglês, outra parte em português, né? Eu falei, pô, Tony é um nome, né, em inglês é conhecido, e Bamba é um nome que soa legal os dois juntos, né? Tony Bamba. Mas eu coloquei também Joe Faísca, por isso que eles colocaram Faísca na calça dele, tá escrito Faísca. Ah, pois né? É. Você vê, esse Faísca aqui era o nome de era o apelido de um aluno meu que eu tinha lá na Califórnia. O New, e o mestre tinha falado desse nome Faísca. É, eu falei do nome Faísca. Eu sugeri colocar o nome Joe Faísca, né? E eles acabaram inventando o nome deles. Inventaram o Ed Gordo, inventaram o Tiger Jackson, né? Inventaram a Christy Monteiro. Eu não tive nada a ver com esses nomes. Certo. Eu fiquei frustrado porque eu gostava do nome Tony Bamba, entendeu? Mas tudo bem, né? No final das contas, o videogame ajudou muito a capoeira, tá? Inclusive, tem um segredo pra contar pra você aqui agora, tá? Nem a panela de barro e de colher de pau. Bom, a gente foi o primeiro angoleiro a subir em um ringue e ganhar.